Fala galera, beleza? Hoje é o dia de começar a troca de freio do GLI. Ainda não trocamos a turbina, inclusive ela tá aqui na minha frente, tá galera? Vai ser o próximo passo a turbina, é que eu tô indo por partes. Então vamos lá. Eu tenho algumas coisas pra dizer aqui antes da gente falar do freio, tá? O freio, a gente comprou ele na Germany Garage, tá? A Germany Garage é uma loja que nem eu não conhecia, tá? E ela é especializada em upgrade de Volks, tá? Então eu tô até com o Instagram dela aberto aqui, vou mostrar pra vocês. Então, por exemplo, tá aqui, ó. É. Foi esse freio que eu comprei aqui, ó. Que no caso, ele serve pro GTI. Só que, olha só como eles foram caprichosos. Eles foram atrás, esse freio aqui, esse freio que eu comprei, na verdade ele é um multiuso. Porque ele vem vários carros da Audi e da Volks. Ele vem no GTI Performance que tem lá fora. Ele vem no GLI americano que tem lá fora. Ele vem no Audi S3. Ele vem no TTS. Ele vem naquela Volkswagen T-Roc que tem lá fora. Enfim, é um freio que olha, é um pouquinho maior que esse aqui. A gente vai mostrar e vamos colocar lado a lado. E a gente vai ver que ele não é tão maior assim. Ele é um upgrade de freio. Ele é melhor, mas não é tão maior assim. Então a gente tá com todas as peças aqui no chão. É, olha só como eles foram caprichosos. Em vez da plaquinha do GTI, eles conseguiram para nós a plaquinha do GLI, que ela vai aqui no freio, né? Então esse freio ele é até mais bonito, porque... Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Esse lado aqui o Henrique já começou a desmontar, mas esse lado aqui tá pronto. Então você pode ver que o freio original é esse aqui, ele tá montado no carro, ele é vermelho, é um freio bacana, legal. Mas você pode ver que aquele freio é um freio superior, tá? Aquele freio é um freio de performance. Então o Henrique vai começar a desmontar agora, esse lado ele já começou a desmontar. É, até o pessoal da própria Germany Garage falou que podia ser até que o prato, que é esse negócio que fica aqui atrás, não fosse servir, mas a gente viu aqui serve, tá? Então, troca tudo. Troca desde esse prato que vai aqui atrás. Esse aqui é o do Jetta, tá? Esse aqui é o upgrade. Então tá com o adesivo da Volks, aqui também, né? Aqui a pinça que é maior, a gente vai tirar agora, vamos comparar elas todas, né? Vou mostrar a diferença de tamanho entre elas e depois a gente vai mostrar pronto pra vocês pra ver como é que fica, tá? Bom, outra coisa que eu vou mostrar pra vocês aqui é que eles mandaram pra nós até o fluido de freio original Volkswagen, tá? Porque troca, quando você troca o freio, você tem que tirar o fluido e colocar outro novo. Aí eles mandaram de brinde pra nós aqui um limpa para-brisa, porque eles sabem que eu gosto disso aqui, né? E outra coisa que é pra vocês é uma multimídia que eles deram pra gente sortear no canal. Então aqui é uma multimídia original do Golf, do Polo, que é a multimídia. É uma multimídia de upgrade. Vou mostrar aqui pra vocês. Opa, caiu tudo aqui. Aqui, ó. Essa multimídia ela é 0 km, tá? Então vou ver o que, que eu vou fazer pra sortear lá no canal. Mas isso aqui eles vendem, tá, galera? E outra coisa, quem for comprar lá na German Garagem e falar que veio do backstage, tem 10% de desconto em tudo, tá, galera? Então, se vocês quiserem comprar qualquer uma dessas coisas na German Garage, eles têm tudo, ó, roda original, tem tudo. Pastilha de freio, farol de xenon original, eles têm bastante coisa. E esse freio aqui também é deles, então vamos lá instalar, vamos ver como é que fica, eu vou mostrar a diferença deles pra vocês. Aqui, galera, eu vou mostrar a diferença das peças pra vocês, ó. Essas são as pastilhas, então dá pra ver que a pastilha é maior, ó. Olha, ela é 2 dedos maior, ó. Cada uma, ó. E vai uma dentro e uma fora, né? Então a pastilha é bem maior. Ó o freio, a diferença de freio. Ó o tamanho do disco original pro freio, ó. Pro disco upgrade. Então realmente é bem maior. É que eu não lembro as medidas, galera. Eu sei que esse freio é bem maior, tá? Aqui é os pratos, até o prato é maior, o prato é maior, o disco é maior, as pastilhas é maior e as pinças também, tá? Então vou mostrar aqui a pinça, ó. Essa é a pinça original e essa é a pinça maior. Ela tá sem o cavalete porque o cavalete o Henrique já instalou. Então aqui o freio já tá instalado, o prato aqui atrás, que vocês estão vendo, ó, né? O disco já tá instalado e agora ele já instalou o cavalete. Agora que ele vai instalar vai ser as pastilhas e aí a gente vai ver esse lado pronto e vamos ver o lado de lá também. Aqui o lado de cá. O lado de cá tá original ainda. Aí a gente vai mostrar como é que fica o visual e depois pronto. Pode ir. O Henrique vai... Pode ir lá, sem problema nenhum. E o fluido esgota ou não? Não, o fluido só completa. Por quê? Ah, tá.
Aí, ó, colocando as pastilhas. É esse lado que fica o sensor, né? A pastilha tem sensor, né, galera? Então é um lado só pra vocês verem. Tem gente que pensa que é um sensor em cada pastilha. Não, galera. Das quatro rodas, apenas uma pastilha. Vocês estão ligados que cada roda vai duas pastilhas, vai uma dentro e uma fora. Então das quatro rodas, ou seja, das oito pastilhas, se bem que atrás é uma pastilha só. Não, atrás não vai pastilha atrás, é só de um lado, né, ou não? Dos dois lados também? Então das oito pastilhas, apenas uma tem um sensor. Uma dianteira e uma traseira. Ah, tem uma traseira também. Olha lá, já falei groselha, hein, galera. Tem uma atrás também que vai. Ou seja, só uma das quatro que vai. Uma das quatro da frente, uma das quatro atrás. Que carro que é as quatro rodas tem sensor das pastilhas? Que carro que tem sensor nas quatro pastilhas? A Porsche, por exemplo, é um carro que cada roda tem sensor. E Audi? Audi depende, o Audi também. Tem Audi que é igual esse daqui, tem Audi que tem. É, porque tipo assim, o Audi S3 usa esse disco aí, então deve ser assim também, na minha opinião. Aí galera, o Henrique já instalou as pastilhas do freio. Agora vai as pinças, hein? Aí, ó. Aí por último vai a plaquetinha GLI. Vamos ver como é que vai ficar o visual. Cara, é maior mesmo, hein? Ah, e uma curiosidade, galera. Esse disco, como ele é maior, ele só serve em aro 18. Então se a pessoa tiver um Golf GTI que vem com aro 17, ele não consegue colocar o upgrade feio porque bate na roda. Como o Jetta GLI ele já vem de fábrica com aro 18, ele possibilita fazer esse upgrade de freio sem precisar trocar a roda, né? E a roda é uma coisa que eu não tô muito afim de trocar nesse carro. Eu sei que a roda dele não é bonita, né? A roda dele é muito ama e odeia. Tem gente que ama a roda do carro e tem gente que odeia, assim. Tipo assim, já vê amigo meu falar, cara, essa é a roda mais feia que eu já vi na minha vida. Então, eu pra mim, acredito se quiser, mas eu tenho uma opinião neutra. Ah lá, agora o Henrique vai colocar a plaquetinha. Nossa, ficou top, hein? Olha que legal, galera, que ficou o freio instalado. Nossa, ficou muito massa isso aqui, galera. Olha a diferença. Esse freio aqui tem um buraco, nada a ver aqui, ó. E esse freio aqui você não pode, você não consegue nem colocar. Aliás, esse freio não dá nem pra pôr o nome. Tipo assim, você vai pôr o nome aonde? Aqui, né? Tem gente que compra o adesivo e coloca, não tem como. Essa peça, galera, ela é pintada por... Como é que o Rezek falou, cara, que é o nome? É por de porcelana. O nome GLI, ele tem uma tinta de porcelana ali, com resina no freio. Então ficou muito legal. Cara, ficou muito massa. Pronto, galera, os freios estão instalados já, tá? Com a plaquetinha dos dois lados. Aí, ó. Agora o que ele vai fazer vai ser o seguinte, ele vai pôr as rodas pra gente ver como é que fica o visual desse freio novo com as rodas. Mas, ó, dá pra ver de longe o GLI escrito, hein? Ficou bem legal. Vamos ver. Ah, galera, outra coisa que eu coloquei aqui no Jetta, que comprei da Germany Garage também, foi esse acabamento aqui do motor, tá? Eu esqueci de mostrar pra vocês, eu coloquei pra testar, já ficou bom, né? Então, isso aqui acho que vem nos primeiros Golfs alemão, esse acabamento aqui. Senão você fica vendo todas aquelas peças que tem aqui embaixo. Aí vai chegar o intake novo, vai chegar as coisas novas, vocês vão ver como é que vai ficar legal. Então isso aqui você também encontra na Germany Garage. O freio você encontra na Germany Garage também. Eles ficam lá em Porto Alegre. E mais uma vez lembrando, quem vier do backstage tem desconto lá. Então vocês falam, ah, cara, eu vim no backstage e quero comprar. Então aí vocês vão lá e eles vão dar acho que 10% de desconto, não sei. Então eles têm multimídia, tem roda, tem farol, tem pastilha original e tudo muito mais barato que na... Mas extremamente mais barato que na concessionária.
Aí, ó, o Henrique colocou a roda. Pra gente ver como é que fica, hein? Muito bacana. Galera, então o Henrique colocou aqui a roda, só colocou um parafuso pra ver. Essa roda não gira, né? Aí, ó. Olha que legal, galera. Cara, ficou muito bacana, galera. Então é isso aí. Está concluído o upgrade de freio. Agora as peças antigas estão aqui, eu vou guardar. Não sei o que eu vou fazer. Ah, bom, se alguém quiser comprar esse freio velho aqui, pode comprar. O que a gente vai fazer agora vai ser a sangria do freio, né? Então a gente vai completar com o fluido original que ele mandou da Volkswagen. Olha lá, ó. Peças original Volkswagen. Nossa, não acredito. Rezek, você não acredita. Isso aqui é fabricado aqui em Campo Grande, não é possível. Não, saiu daqui, foi lá pra... Fabricado aqui, foi lá pra Porto Alegre, voltou pra cá. Envasado por Campo Grande MS. Mentira, é daqui. Nem acredito numa coisa dessa. Vou mostrar pra vocês, galera. Pra mim é impossível isso aí. Acho que o líquido é importado e o... Oi. Aí, ó. Olha aqui, ó. Campo Grande MS. Ele é importado, mas ele é envasado aqui em Campo Grande. Impossível pra mim, galera. Mas agora a gente vai fazer a troca do fluido. E pra mim já está concluído o upgrade de freio do GLI. Ficou legal, hein, galera? Ficou bem bacana. Aí sabe o que nós vamos fazer depois? Vamos fazer um teste de freio. Pra testar o freio. Ele preencheu bem a roda, ó. Ficou bem legal. Bem legal. É isso aí, galera. Bom, ficou muito bacana esse upgrade. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Pra quem não sabe, esse freio aqui custa... Se eu não me engano, lá na Germany Garage eles estão vendendo por 8 mil. Tem que estar com desconto pra quem é do backstage. Porque esse freio é bem mais caro que isso. Eles falaram que esse freio aqui, em outro lugar, é 14 mil, 15. Lá eles estão vendendo por 8 agora, hein? Só pra vocês do backstage, hein, galera. Vão lá dar uma olhada, beleza? Tô fazendo propaganda mesmo, tá? Tô fazendo propaganda mesmo. Comprei com eles, eu paguei pelo freio. Eles não me deram freio de graça, não. Mas eles deram um fluido do para-brisa. Eu pedi balanceamento original de roda, eles vão me dar. A multimídia eles deram pra sortear pra vocês. Então não é pra mim, é pra vocês a multimídia. Como eles são gente boa, tô fazendo a propaganda. Porque o negócio lá é bom e é barato, tá, galera? É isso aí. Espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo, beleza, galera? Falou! Lembrando que a gente tem vídeo duas vezes por dia no canal, 12h e 5h. Falou, galera!